todos os alunos dos quartos anos da rede municipal de Itapevi serão treinados por uma equipe do SAMU para agirem como multiplicadores de técnicas básicas de primeiros socorros. Neste mês, aconteceu a formatura do programa Parceiros do SAMU, com os alunos do CEMEB Paulo Mariano de Arruda. Eu aprendi a desconvulsionar uma pessoa, salvar uma pessoa que está desmaiada e desengasgar uma pessoa também. Ela está no chão, aí você vira a cabeça dela e liga para o SAMU. São 20 horas de aula sobre cuidados em momentos de emergências, como engasgo, desmaio, convulsão, queimadura e parada cardiorrespiratória. Os instrutores ainda conscientizam as crianças sobre os transtornos causados pelos trotes. A gente tem uma cunhada, né, que ela tem convulsões, essas coisas, então o aprendizado para ele também pode servir, né, em casa também. Prefeitura de Itapevi, como você nunca viu.